Precisamos descobrir, desenvolver e apostar nos nossos jovens talentos do esporte. Este é um grande diferencial de nações desenvolvidas e nós podemos atingir isso. Como vereador, irei propor leis que facilitem a destinação de tributos municipais para o patrocínio de atletas e centros comunitários de práticas de esporte. Além disso, irei buscar a reativação de competições esportivas da região, como os jogos intermunicipais. Se você também quer uma Rio Preto que valorize o esporte, vote em mim. Rio Preto pode. Rio Preto pede. Vote no Fred. 45678.